Salve meus amores. Hoje, dentro desse fuscão, de um inscrito chave do bagulho, eu venho agradecer a galera que está indo em peso lá no nosso zap, e enviando aquele vídeo, zica dos balai, e hoje teremos top sons dos inscritos, tocando daquele jeitinho que cês gosta. E não esqueça de deixar aquele like, chave do bagulho e se inscrever no canal para estar recebendo os próximos vídeos, e roda logo esse negócio. Só quero carregar. Eu tô vivendo muito ocupado o dia inteiro pensando em gastar. Se você quer grana, traz. Joguei no copo coldai. Começando, bem suaves, com esses dois woofers, Tormento Pro, tomando aquele solzinho chave de 10 horas. Ela tá do baile, essa dona troca. Dinamite, copo de uísque na boca. Vem garota, tá na pele do papai dessas garotas. O meu barraco é coração de mãe, cabe todo mundo, não tem muito luxo, mas não tem área de lazer, mas daqui eu vejo o céu bem melhor. Lá onde o sol nascia e onde a pipa estancava, portão de madeira na segunda casa, lazer sem piscina. História na subida da favela, pulo da M7 foi pra Porsche amarrar, de dentro do barraco, o dia que a favela venceu. Chave do bagulho, e vamos agora pra essa trio, com um woofer Spider 6.0 ligado em uma Sound Digital 3000. Equipe terrorista. Equipe terrorista. Bem estressada, me chamou de canalha e falou que eu sou lixo. Temporada, último mês do ano, e eu fiquei solteiro. E na baixada, vai chover no calor, ai que calor. Primeiro passo nas costas, depois passo no popô. Ai que calor, ai. Envolve sabendo, nessa joga sem chutinha. Envolve sabendo, nessa joga sem chutinha. Se teu ex não te quis, tem quem queira. Como foi que te perdoasse de bobeira? Mostra pra ele que hoje tu tá bem mais, e se ele duvidar do que tu é capaz, junto o balde, nós mete o louco. Zica dos balai, e vamos pra esses dois Tornado 2200. Vizinho do bem, chora neném, vem.
Vamos agora para essa geladeira com 3 Pioneer cara preta 309 e um inscrito chavoso degustando aquela coquinha gelada. Chumbo! Logo eu que sou bicho solto na vida, logo eu acostumado com as bandidas. O que aconteceu? Briguei com fogo, acabei queimando a língua. Agora fudeu, tô lascado, tô me apegando. Que nós é bandido e não se apaixona. Que nós é bandido e não se apaixona. Pra mostrar que anunciando doidona, anunciando doidona. Essa parceira matita. Nem dá pra pegar direito. Só dá mão na gacha. Falou que tá estressada, tá estressado? Falei pros meus mano, sofrimento é passar, tudo ia acabar, hoje nós tá folgando. Me lembro antigamente nós trocando ideia e bolando os planos. E eu falei pros meus mano, sofrimento é passar. Se grave avisa não, porque pode ter de manhã. Mas fica à vontade e acende o naquele com aquele cheiro de hortelã. Do lado e fumada junto com essas neném. Ninguém perde ninguém, ninguém deve ninguém. Vai pra frente, vai te passar a visão. Todas as favelas. E aí, rapaziada, vamos fortalecer o canal do meu parceiro.